Andine Becker di PDR também está forma parte da delegação e está explica qual é o tipo de reunião aqui. Está tomando lugar dois viagens por ano e é promédio de 2016. Está tomando lugar na Saint Martin, maneira que já nos mencionou acaba. Sua persona, o papi, arriva a tema de cooperação econômica do Reino e a preparar seu mês para papi. E trata de lograr avanço arriva o projeto de Fast Ferry, como este viaja entre Isla e Reino Holandês do Caribe. Parlamentario Andine Becker lo vai tratta tre tema na riunione di IPCO na St. Martin, e ripet tematica di cooperazione riba terreno economico. La nostra azienda è sverso grandi, vai stabilire un servizio di fast ferry entre Island, Aruba, Corso e Bonaire, nel caso che non abbia una dimensione addizionale, che vai esplorare anche per stabilire un servizio similar per ora na Island, Saba, Sentostasi, St. Martin e Island rond di Nang. E di due temi che lo mi toca também riba é de enquadro de cooperação econômico, tá, dos apelação em caso de belasting, e também que por há se pergunta na diretamente na dos Corte Supremo Hoge Raad, de uma dimensão adicional que bem originada desde setembro com a passa, e é de três temas tá, nós também papirato riba de enquadro de resolução de Cartagena, para explorar com o por baixa e gasto de roaming entre Isenan, mirando com a ITU também, da International Telecom Union, a dona um diretivo de besagem, uma recomendação, e que tem várias pessoas que estão saindo surpresa com cobrança na hora que não vem vacância. Então, nós, a temática aqui, nós passamos uma resolução que acaba na Parlatino, na novembro último. União Europeia também abriu um diretivo de besagem entrante 1 de janeiro de 2017, não também tem um roaming gebied, dus eigenlijk full União Europeia está um região orinana cultura tarifa ta uniforme. Pallo che ta tratta è situação di belasting a ruba ta cana di lanti de processo aqui. PDR traha un amienda e ta deseja pa e paese de region sostene saki. No, Aruba está líder de ensaque à base de uma emenda que foi apresentada em 2010, entrante 1 de janeiro de 2005, desde o ano passado. Nós adotamos uma lei que caminha com a hora que não, desde 1 de janeiro de 2005, foi apelada em duas instâncias. A dimensão adicional que falta está com a assina com o Corso e Saint Martin também cambia na lei. Não? E agora, o porto tem a dimensão de, de três instâncias, que já acaba a base de uma emenda, está ancrada em Rijkswet, que vou por apelar agora até na Corte Suprema também. A dimensão adicional nova que vem desde setembro está na Holanda, na decidir que não vai caminhar na lei, que eu vou por agora também, nesse caso, pergunta prejudicial. Pergunta prejudicial está que um juiz em primeira instância, não se guarda até agora o caso, ou o cidadão não está proceder, não se guarda para ter o gerado, para ter a claridade, que o gerado pensa em uma temática. O juiz em primeira instância acaba por fazer pergunta diretamente, tem caso, os horas, caso, rato, fazer pergunta, e está aí contesta. Então, a dimensão inana está um novo, que vem desde setembro, na Holanda, então agora me propone agora para vir com a emenda, e me traje a emenda também acaba, para nós apresentar na fevereiro, para agora inana, nós também temos a dimensão inana para nós cidadãos. E meta está, com a hora que nós vamos estar na Saint Martin, junto com o Corso, isso é o Parlamento de Saint Martin para nós passar uma resolução, caminho que nós está decidindo agora, que nós, todo o Parlamento, não sustenta a emenda que não. Também é feito um processo econômico positivo para Aruba e por transportar vários gente e material para a Isla do Caribe. O ferry está uma dimensão nova, um ferry muito grande, é um tamanho de um cruzeiro, com o barco de alto e bagelho, também troca de carga, etc. Como seis passageiros, e também está muito ligeiro, em duas horas haverá e vai chegar na Corso, subsequentemente em Bonaire, e também está dois viagens por dia. Está algo comparável a um serviço que tem nas Islas Canárias, Cabo. Diz, nasce um case study de Bagele e me quer também ter uma dimensão nova, um crescimento econômico novo, e também abre o mercado na nova. Pois agora que não, por exemplo, para carga, está relativamente você paga roupa, para sobrador e guta e serviço de via avião, mas uma vez que por exemplo, vai com os transportes de truque, etc., com o próprio auto, por tem dimensão nova, pode ser que as rendas na portada, se você não está vivo na Corso, traga na rua, pois são dois viagens por dia e férias também bem. Então, é algo que a prueba com as Islas Canárias, ela cresce na economia de um serviço de seis islas, e me quero que na Aruba também, junto com Corso e Bonaire, seguramente, é estúdio na música também engrandecer. Para a TV Canal G5, Amita Farbukhout.
Diversificação econômica está um ponto que está ponendo a baixada de todo o governo, mas cada um governo mestre trabalha duro e logra para a economia de um país drei mais melhor que possível. Líder de PNR quer recuperar Aruba e ferir uma boa oportunidade.